Mesmo com o avanço da vacinação, os casos de Covid-19 em Goiás não param de aumentar. O reflexo disso é a taxa de ocupação de leitos de UTI, destinados ao tratamento da doença. Segundo dados da Secretaria Estadual de Saúde, hoje 85% das vagas estão ocupadas. Em Goiânia, o índice é de 78,29%. Segundo o secretário municipal de saúde, o momento é preocupante. O que nós temos observado é justamente uma maior permanência dessa taxa em alta. Nós não estamos observando o declínio da taxa de uso de leitos, tanto de UTI quanto de enfermaria. Existe uma oscilação, mas com a tendência de maior estabilização e não ainda apontando um sinal de queda. Em quase todos os finais de semana, as autoridades estão flagrando festas clandestinas, lotadas e com muita gente sem máscara. Isso acaba contribuindo para o aumento das taxas de ocupação nos leitos de UTI em todo o estado. No Jardim Helvécia, em Aparecida de Goiânia, várias pessoas se reuniram num forró, marcado pelas redes sociais. No local, ninguém cumpria as regras de segurança sanitária. Nessa associação de idosos, no setor Novo Horizonte, outra festa atraiu muitas pessoas. Elas usavam máscara, mas não havia o distanciamento social. No Jardim América, este bar ficou lotado. Acabou o coronavírus. Segundo a Guarda Civil Metropolitana de Goiânia, o que mais vem dando trabalho são as boates e as distribuidoras de bebidas. Nós tínhamos informação que tinha alguém acompanhando aí o comboio da fiscalização para estar repassando o local, o itinerário onde é que ele se encontrava para essas boates do Marista. E na sexta-feira nós conseguimos abordar o indivíduo que estava seguindo o comboio para repassar as informações privilegiadas aí para uma boate do Marista. Já em Caldas Novas, um evento sertanejo que teve a participação das duplas João Neto e Frederico e Guilherme Benucci também reuniu cerca de 1000 pessoas sem máscaras e sem distanciamento social. O evento tinha até autorização da prefeitura para acontecer. Os organizadores disseram que o evento foi um experimento e que todos tiveram que fazer o teste da Covid antes de ter os ingressos validados e a entrada autorizada na festa. A vacina, quem já tomou a primeira dose já está com um nível de proteção das formas graves, mas não está protegido de adoecer e nem aqueles que já têm duas doses. Então, a gente tem que reiterar para a população que nós precisamos evitar aglomerações, nós precisamos continuar usando máscara, nós não temos um nível de proteção da população através das vacinas que nos propicie a retirada da máscara.